Bom, no segundo aqui a gente vai falar sobre a ferramenta chamfer, ou seja, arredondamentos. O que eu vou fazer então? Eu posso, tem várias opções. Eu posso vir aqui digitar chamfer pela linha de comando, já está ativado. Em solo, já tá ativado. Eu posso digitar, dar um enter, que é o raio, digito 0.5, está ativado, só que não foi ainda. Então vamos lá, chamfer. Chamfer, aqui ó, essa ferramenta aqui. Só que ela não está pegando. Então, vamos lá de novo. Chamfer. Aqui, ó. Tem as opções aqui, ó. Aqui tá no 2D. Eu posso então. Vou ter que digitar então chamfer. Ou seja, chamfer. Tá pegando 2D. Então eu vou ter de vir aqui mesmo, ó. Vem solid, as guias Ribbon, solid, fillet, edge, sei lá. Vem aqui, escolhe essa opção, ó, vou digitar R, eu quero ali um chamfer, um arredondamento de 0.5, dou um, eu confirmo com enter, mais um enter, olha lá, ó. Agora eu vou aqui novamente, dou um enter, digito R, quero um chamfer de 0.05. Seleciono aqui em volta em torno da circunferência, dou um enter, mais um enter, eu acabo de confirmar. Então, Ctrl A para selecionar o objeto, com o botão direito eu clico aqui para mim mudar a cor. Vem aqui, vermelho, aqui amarelo, vamos colocar verde, amarelo. Fecho aqui essa linha aqui, dou um ESC, venho em View, ó, Orbit. Aqui a gente consegue já ver, ó. Next aqui, né? Coloco aqui, ó. Aqui a gente vê já o chamfer, ó, arredondamento aqui, ó. Posso virar aqui, ó. Mudo pra cá. Olha lá, mudo pra cá. Mudo essa posição aqui. Coloco ele aqui. Coloco aqui novamente. Coloca no top. Volto aqui. Vem aqui no Free Orbit. Esse ângulo aqui, ó. Aí, tá vendo a posição, ó? Ele fez essa curvatura aqui, ó. Essa curvatura aqui, ó. Foi de 0,5. 0,5. Posso vir aqui novamente. Coloco um real. Arrasto um pouquinho aqui. Vem aqui no solid, vem solid, escolhe a opção chamfer, digito R, coloco 0.3, escolhe essa opção aqui, ó. Não, aqui não deu, tem que ser aqui então, aqui dou um enter, mais outro enter, confirmo, dou um ESC, dou um Ctrl A. Escolha a opção, a cor aqui, vermelho, fecha aqui, olha lá, tá vendo? Já mudamos já bem o formato dele, vem em visualização, orbit, ó, tá vendo a posição dele, ó, do chamfer, olha lá, ó, free orbit, ó, virando ao contrário, ó, tá vendo? Essa é a aplicação da ferramenta, né? Chamfer. Então aplicamos a ferramenta Chamfer usando essa parte. Usando vem aqui em Solid, usando Fillets Edge, ok?